Olá, segundo ano, tudo bem? Hoje, dia 26/11/2020, nós vamos solucionar alguns desafios, tá bom? Com multiplicação. Vamos lá. Resolvendo os desafios. Não é necessário copiar os desafios. Registrar as contas no caderno. Leia os enunciados com atenção. Eu vou ler com vocês, tá? Os enunciados e vocês vão solucionar no caderno. Todos os dias, a vovó conta três historinhas para nós. Em 4 dias, quantas historinhas terá ela contado? Então, olha só, aqui tem 1 dia, aqui 2 dias, 3 dias, 4 dias. Em cada dia, 3 histórias. Aqui é 1 dia só, tem 3 histórias. Vocês vão completar aqui com três e com três. E vão somar. E depois fazer a multiplicação. 3 vezes 4, vocês vão completar aqui com 3 e ver quanto que dá. Se dá 10, 7 ou 12. Próximo. Tutuca toma banho 2 vezes por semana. Em 3 semanas, quantos banhos ele terá tomado? Então, aqui, ó, em 3 semanas, 1 semana, 2 semanas, 3 semanas. 2 banhos por semana, quantos banhos ele terá tomado? 5, 6 ou 9? Chegou um grande circo na cidade. Todos os dias, há 2 apresentações nesse circo. E em 4 dias? Quantas apresentações terão sido realizadas? Então, olha aqui, 1 dia, 2 dias, 3 dias, 4 dias. E em cada dia tem 2 apresentações. 2 vezes 4, eu vou ter 4 apresentações, 8 apresentações ou 7 apresentações. Mariano pesca 2 peixes em cada 1 hora. Eu coloquei aqui os 2 peixes. Cada 1 hora. E em 5 horas, quantos ele terá pescado? Olha, 1 hora, 2 horas, 3 horas, 4 horas, 5 horas. Quem quiser desenhar aqui 2 peixinhos aqui, 2 aqui, 2 aqui, 2 aqui, 2 aqui, também pode. Mas como vocês não vão fazer o registro, copiar nesses quadradinhos, esses retângulos no caderno, vocês podem desenhar quem quiser, tá? Quem já quiser colocar a resposta já no caderno só com a conta, 2 vezes 5 igual a 7 ou igual a 10. Um transporte escolar carrega 12 crianças por viagem. Então, vamos ler de novo. Um transporte escolar carrega 12 crianças por viagem. Se ele der 2 viagens, quantas crianças terá carregado no total? Quando vocês solucionarem esse desafio, fala para a tia como é que vocês chegaram a essa conclusão. Tá vendo? Aqui não tem a opção de colocar o X na resposta. Como é que vocês solucionaram esse desafio, tá bom? Próximo. Marcelo bate 8 pregos em cada banquinho que ele faz. Se ele fizer 3 banquinhos, quantos pregos terá que bater? Marcelo bate 8 pregos em cada. Então, olha só, em um banquinho ele bate 8 pregos. Se ele fizer 3 bancos, quantos pregos terá que bater? Também não tem a conta aqui para vocês colocarem, tá? Não tem nem a conta e nem a opção de fazer o X. Aí tem mais perguntinhas aqui. Quantas asas tem 4 urubus? Quantas patas tem 6 cães juntos? Quantas rodas tem 3 motos juntas? Tá vendo aqui, ó? Juntas, juntos, juntos. Quantas rodas tem 5 carros juntos? Tá bom? Então, vocês vão fazer esses desafios com base na tabuada que vocês já estudaram, nas multiplicações que vocês aprenderam e vão enviar essas respostas lá no WhatsApp da escola, tá bom? Tchau, pessoal. Até a próxima. Um beijo.